isso. Aplauda o Senhor bem forte, exaltando e bendizendo o nome dEle, em nome de Jesus. Amém? Vamos orar em nome de Jesus? Coloca a mão no teu coração aí. Aleluia. Deus, nós queremos te agradecer, porque mais uma vez a tua misericórdia se renovou em nossas vidas, Deus. Deus, muito obrigado, ó Pai, muito obrigado que em meio a tantas notícias ruins, Deus, em meio a dias até tristes, Deus, mas tu tem nos sustentado, tu tem trazido palavra de vitória, palavra de conforto, palavra de amor. Nós te agradecemos por tudo, Deus, em nome de Jesus. Ó Pai, em nome de Jesus agora, receba o nosso louvor, receba a nossa adoração, em nome de Jesus, Deus. Tudo aquilo que por acaso o inimigo tentou, Deus, até do nosso percurso para cá, até nós chegarmos aqui, que, Deus, como impedimento para nós te adorarmos agora, nós anulamos e nós neutralizamos em nome de Jesus, Deus. Em nome de Jesus, tudo por acaso nós fizemos algo no dia de hoje que não foi do teu agrado, Deus, em nome de Jesus, nós nos arrependemos agora profundamente, Deus, para que o nosso louvor chegue até o teu trono com um cheiro de suave incenso agradável de adoração às tuas narinas, Deus. Muito obrigado por tudo, Deus. Receba o nosso louvor, receba a nossa adoração. Tome agora o ministério Som da Vida, em nome de Jesus, que eles sejam usados poderosamente, como tem sido neste lugar, em nome de Jesus Cristo Nazaré, o teu filho. Nós oramos e mais uma vez te aplaudindo, celebrando o teu nome, a tua vitória, a tua salvação, em nome de Jesus. Aleluia. Som da Vida. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Vamos adorar nessa noite, vamos celebrar. Aleluia. Se o mar se enfurecer,
opere para o meu bem. Tu fazes que tudo coopere para o meu bem. Tu fazes que tudo coopere para o meu bem. Tu és o mesmo pra sempre. Nessa noite que o Senhor é bom e as suas misericórdias duram para sempre. Aleluia, glória a Deus. Proclamarei que o Senhor é bom.
som se pôr, noite chegar. Tempestade, minha
vamos aplaudir ao Senhor nessa noite, porque Ele merece a nossa adoração, nosso louvor. Quero convidar você nessa hora a um momento de intercessão comigo. Nós vamos clamar a Deus agora, pedir a Ele que visite as nossas famílias, que visite a nossa nação, que visite a igreja do Senhor Jesus, que o Senhor nos tire, né, dessa letargia que nós entramos, desse momento, né, de abaixar as armas, que a igreja realmente se levante, se erga e entenda que o Senhor quer de nós uma atitude para o agora, amém? Será que você pode erguer uma de suas mãos no seu lugar, se movimentar para esse momento de clamor, de intercessão pelo Brasil, pelo retorno dos ministérios? Pai, em nome de Jesus, nós nos levantamos agora como igreja para interceder, Senhor, pela Tua igreja, pelo Brasil, Pai, de uma forma geral, Senhor querido, pelas pessoas que estão hospitalizadas, que o Senhor, Pai amado, dê breve, ó Pai amado, recuperação, Senhor, abrevia, ó Pai, o tempo, em nome de Jesus, restaura, Pai amado, famílias, em nome do Senhor. Oramos, ó Pai, especialmente pela igreja, Pai amado, brasileira, que o Senhor, ó Pai amado, nos erga novamente, ó Pai, em nome de Jesus, após esse longo período que tivemos, ó Pai, reclusos em nossas casas, nesse momento, ó Senhor, assim como Elias foi visitado pelo anjo do Senhor, ó Pai, para que ele levantasse e caminhasse a sua jornada, Senhor, dá-nos, Pai amado, esse alimento dos céus, Pai amado, para nos fazer recobrar as forças e voltarmos ainda mais fortes do que estávamos antes, ó Pai, e em nome do Senhor, que os teus planos e projetos sejam cumpridos sobre nós, em nome de Jesus. Quantos podem dizer amém? Amém. Aplaude ao Senhor no seu lugar. Pode sentar, fica à vontade. Estamos na nossa segunda reunião de hoje. Nosso culto da manhã foi uma bênção também. Deus falou poderosamente conosco. E eu tenho certeza que agora à noite não será diferente, porque o Deus, né, é o mesmo e vai operar forte no meio de nós nessa noite, em nome de Jesus. Quem pode dizer amém com as mãos aí, pelo menos? Que o amém da boca sai meio abafado, né, de máscara, mas a gente levanta a mão e glorifica a Deus. Quer dizer que você é livre para exaltar o nome do nosso Deus como você preferir nessa noite, e especialmente com a sua liberdade que essa igreja proporciona a você, para adorar a Deus com seu corpo, adorar a Deus com suas mãos, com a sua voz, para celebrar. Aqui você não precisa ficar quietinho, caladinho, não ficar ali, não, você é livre, irmão, para adorar a Deus, amém? Nós somos livres. Eu gostei desse glória aí, ó. Vamos dar um glória a Deus aí, irmão, bem forte, glória a Deus, aleluia. Vamos glorificar a Deus porque Ele é fiel. E também podemos adorar a Deus com as nossas finanças. Nossos obreiros já estão aqui posicionados com as máquinas, para quem quiser ofertar com a máquina, ou atrás de você tem um envelope, você pode utilizar para fazer a sua oferta, para depositar a sua fidelidade no altar do Senhor. Amém? Que Deus abençoe você, enquanto você libera aí a sua oferta, eu faço uma oração por você. Pai, nós queremos abençoar os teus filhos. Pai querido, em nome de Jesus, que o Senhor nos receba nessa noite, como também as nossas ofertas financeiras, meu Pai. E em nome de Jesus, que haja abundância sobre nós, sobre nossos celeiros, ó Pai, para a glória do Teu nome, em nome de Jesus. Amém e amém. Venha semear em nome do Senhor Jesus. Você acreditou e isso é tudo. Só eu.
aquela mãe que não desiste. Você não se esqueceu. Você insiste, você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou que isso é tudo. Só vivo pra você. Não sou do mundo, não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus. Obrigado, Senhor, por essa noite, pelas ofertas, ó Pai, pelos ofertantes. Que o Senhor nos abençoe de uma forma especial nesse nosso encontro, ó Deus, em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus, aleluia. Quero cumprimentar também nessa noite você que está aí em casa, participando do nosso culto ou no carro, onde você estiver agora. Seja muito bem-vindo ao nosso culto de celebração. É muito bom ter você com a gente neste momento especial da Igreja VIP. Que Deus te abençoe poderosamente em nome do Senhor Jesus. Queridos, nós estamos num momento ímpar da história da humanidade. Você tem, eu não sei nem se é o privilégio, mas enfim, é o privilégio de viver num momento que vai ficar marcado na história da humanidade, não apenas na história do Brasil ou de Brasília, em algum momento que aconteceu. Você está vivendo um momento que vai dividir, que está dividindo os tempos. E nós estamos exatamente no ponto zero da coisa, né? Então é onde tudo zerou e agora está recomeçando de uma nova forma. E tem ainda pessoas que estão esperando voltar ao que era antes. Ah, quando será que vai voltar? Quando voltar eu vou retomar minhas atividades, meus projetos, meus sonhos, a igreja, isso e aquilo. Irmãos, e na verdade já voltou, entendeu? O que eu quero declarar é que já voltou, apesar de estar muito diferente, algumas coisas certamente vão melhorar ainda, vão mudar, porém, a nossa atitude como igreja é: nós já estamos com o armamento pronto para a batalha que é agora e não amanhã, amém, irmãos? Nós já estamos tocando o nosso barco, porque sabemos que a nossa viagem é longa. Pastor Tércio, a paz, paz, irmã, Deus abençoe, daqui a pouco vou te conhecer pessoalmente. Olha só, a nossa igreja está pronta para aquilo que Deus tem para nós nesse novo modelo que nos foi apresentado. Então, se agora nossa atividade vai ser mais online que presencial, então que seja. Então nós vamos organizar. Essa semana tem uma reunião, era para ser essa semana passada, mas não foi. Quarta-feira eu estou reunido com todos os líderes para a gente traçar a estratégia para esse novo tempo que Deus está nos proporcionando, e nós vamos, em nome de Jesus, pastorear o povo do jeito que nós pudermos, porque a igreja não para. A palavra do Senhor para a igreja é: a igreja, eu estou estabelecendo a minha igreja sobre essa pedra, edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Nós somos a igreja do Senhor, coluna, baluarte da verdade, e vamos enfrentar qualquer desafio que vier. E a notícia boa é que já vencemos o desafio, amém, irmãos? Já vencemos o desafio. Vamos com tudo, porque Deus é maravilhoso. E agora eu quero convidar você para abrir a sua Bíblia comigo, para meditarmos na palavra dessa noite. Abre aí comigo a palavra do Senhor. Neemias, capítulo 1. Glória a Deus. Você que está online, tem mais facilidade talvez para fazer isso, pode compartilhar o link desse culto aí no seu YouTube com mais pessoas. Ainda dá tempo deles pegarem pelo menos um pedaço da nossa mensagem, e se vier rápido, pega tudo. Então manda agora para os seus convidados aí, para a gente poder, em nome de Jesus, alcançar o máximo de pessoas possível nessa noite. Neemias, capítulo 1. Versículo 1 até o 4, olha o que diz a palavra do Senhor.
as palavras de Neemias, filho de Acalias, no mês de Quisleu, no ano 20, estando eu na cidade de Susã, veio Hanani, um de meus irmãos, com alguns de Judá. Então lhes perguntei pelos judeus que escaparam e que não foram levados para o exílio e acerca de Jerusalém. E disseram-me, os restantes que não foram levados para o exílio e se acham na província estão em grande miséria e desprezo. Os muros de Jerusalém estão derrubados, as portas foram queimadas. Tendo eu ouvido estas palavras, assentei-me, chorei e lamentei por alguns dias, e estive jejuando e orando perante o Deus dos céus. Feche seus olhos, 30 segundos para a gente orar. Pai, em nome de Jesus, essa é a tua palavra, já foi ministrada na parte da manhã, e nesse momento eu quero te pedir, ó Deus, renova sobre nós a revelação da tua mensagem, e edifica-nos, ó Pai, mais uma vez, pela sua palavra, em nome de Jesus. Posso ouvir um amém? Amém. Vamos lá. Hoje, irmãos, nós vamos ouvir um pouquinho sobre a história desse homem chamado Neemias. Não especificamente um sermão biográfico para falarmos sobre diversos fatos sobre a história de Neemias, porém, analisar algumas atitudes que esse homem teve, especialmente o contexto em que Neemias estava vivendo quando tomou essas atitudes. Se você ouviu, prestou atenção no texto que nós lemos, você percebeu que Neemias está numa outra nação e chegam conterrâneos seus e contam para ele qual é a situação da sua terra natal. E as notícias não são boas. As notícias são que o povo que ainda está lá, que ficou, que não foi levado como escravo, está vivendo na miséria, está vivendo no total desprezo. E que a cidade foi destruída, os muros foram derrubados e as portas foram queimadas. Ou seja, qualquer pessoa que recebe uma notícia ruim dessa entra num momento de tristeza, de abatimento. E o que nós mais estamos vivendo nos nossos tempos atuais é recebermos notícias difíceis, sim ou não? Nós estamos há 4 meses aí, pelo menos, sendo bombardeados por notícias ruins. E essas notícias geram uma reação em nós. Nós reagimos a essa metralhadora de notícias ruins que a gente vê no jornal. Nós da VIP não estamos vendo jornal, né? Então, nós não estamos vendo esse que está acontecendo aí. Mas não fica só na televisão, vem pelo WhatsApp. Vem pelo Instagram, vem pelo YouTube, pelas redes sociais, a gente acaba chegando na gente, a gente conversa com alguém e fala, olha, você viu tanta gente que morreu, já passa de 70 e tantos mil pessoas que morreram, está na casa dos 70 ainda ou já passou para os 80? 85 mil, olha só que bombardeio de más notícias, imagina, 85 mil pessoas morreram na nossa nação, nesse tempo, então a gente recebe isso. E existe uma reação do ser humano diante das más notícias. E hoje eu quero falar exatamente sobre atitudes, né, que incomuns de Neemias, que levaram ele ao extraordinário. Ou seja, todos nós queremos viver o extraordinário, mas muitas vezes estamos repetindo atitudes que todo mundo faz. E não é todo mundo que vive o extraordinário, irmãos. A pessoa que vai viver o extraordinário, ou seja, o que é fora da ordem, fora do normal, do ordinário, eu quero viver algo além, eu vou precisar ter atitudes incomuns no meio da crise, e é isso que nós vamos aprender com Neemias hoje, em nome de Jesus. Quem está comigo, levanta sua mão aí, eu quero ver se você vem comigo nessa ministração. E é interessante que o texto nos mostra, o Ministério de Louvor já tá, vai decorar essa ministração, não é não? Vamos pegar, qualquer um deles prega aqui já, no próximo culto, qualquer um prega e que já ouviu duas vezes, está na ponta da língua. É interessante que o texto mostra as atitudes iniciais que Neemias teve quando ele recebe as notícias. E essas atitudes iniciais são atitudes comuns. E não é sobre isso que eu quero falar hoje. Eu quero falar sobre atitudes incomuns. É porque é isso que vai fazer a diferença. O que todo mundo faz não fará diferença, porque todo mundo já faz isso naturalmente. Quais são as atitudes comuns
que nós temos, pastor, diante das notícias ruins. Está aqui no texto. Tendo eu ouvido essas palavras, assentei-me, chorei e lamentei. Isso todo mundo sabe fazer. A primeira coisa que a gente faz quando recebe uma notícia trágica como essa é o quê? É sentar, para a gente não cair, né? Porque você está em choque. Você chora e lamenta. Então, o que Neemias fez é o que todos nós, todo ser humano faz. Sabe lamentar, sabe chorar e sabe sentar de desespero. Esse sentar representa desânimo, representa parar, eu ficar ali chocado com aquela situação e fiquei quieto na minha. Mas é interessante que o texto não para por aqui. E ele vai nos mostrar atitudes diferenciadas desse homem de Deus que vão nos ensinar a sair do comum para o extraordinário em nome do Senhor Jesus. E a primeira atitude incomum de Neemias é essa aqui, ó. Está no mesmo versículo, que ele falou assim: sentei-me, chorei e lamentei por alguns dias. Não foi por um ano ou por meses, não. Ele sentou, lamentou e chorou, como todo mundo faz. Mas ele não ficou lá durante meses, lamuriando e reclamando da situação dele, falando para todo mundo o que, é que ele estava vivendo. Meu Deus, eu nunca vou sair dessa situação. Não, ele chorou, lamentou, sentou, ficou quieto. Todo mundo passa por isso, normal, mas ele não ficou naquela situação por muitos dias, não. Logo ele se levantou e começou a tomar outras atitudes. A primeira atitude de Neemias nos ensina que nós não vamos parar no meio das situações que nós estamos vivendo. Nós vamos passar por aquilo, vamos nos levantar e vamos prosseguir a nossa caminhada. Em nome de Jesus, posso ver sua mão? Posso ouvir sua voz? Amém? Glória a Deus! Irmãos, nós não podemos estacionar o nosso automóvel na crise e ficar ali, como muitos de nós estão fazendo até hoje, porque a vida está correndo, o emprego às vezes não tem mais, e a pessoa fica ali em casa esperando alguma coisa acontecer. Não estou falando das pessoas que são grupo de risco, que não devem sair de casa e tudo mais, tem toda essa questão que nós inclusive estamos respeitando, né? Os idosos, as pessoas com um grupo de risco, não estou falando disso, a gente falou pessoas que têm plena saúde e idade para estar na rua e às vezes estão reclusas dentro de uma situação, presas ali. Deus te fez para viver, Deus te fez para se levantar, Deus te fez para retomar a sua caminhada em nome do Senhor Jesus. Você não vai parar, colocar âncora no meio da sua crise e parar ali naquele lugar e ficar para sempre. Eu contei na live essa semana, inclusive quero reconvidar você para participar, todos os dias, às 9h30, a gente entra numa live, irmãos, 12 minutos de meditação na Palavra de Deus, é muito rápido, é uma porçãozinha do seu dia que você separa para ouvir algo de Deus e refletir, fazer uma oração ali, 12 minutinhos, é super rápido, vale a pena você participar. Eu contei nessa semana que eu sofri um acidente de carro na EPTG durante a semana, estava subindo para Taguatinga, e bati o carro na EPTG, tinha um caminhão parado, estragado no, na faixa central da EPTG, e eu não consegui frear, vários carros frearam, e o meu ali eu freiei, pá, não deu, dei um beijinho no para-choque do camarada da frente. E, irmãos, quem é que gosta de, no meio de, uma, de um dia, no início de um dia, bater um carro, irmão? Quem é que fica bem com isso, irmãos? Qualquer pessoa não fica bem, ainda mais pelo prejuízo, né? Só o valor do meu carro, irmãos, foi bem alto. E ainda tem um carro do outro cara, e eu não tinha seguro do carro, então vou ter que pagar do bolso mesmo. E graças a Deus que tem um irmão da nossa igreja que é lanterneiro, vou até fazer o marketing aí, viu, Elenay? Não sei se você está assistindo, mas ele é o quatro rodas aqui na QE40, o cara parece que o serviço dele é top. E aí, botei o carro lá para arrumar e tudo. Então, irmãos, essas coisas, elas estragam o seu dia. Estragam, talvez, a sua semana. Estragam, talvez, o seu mês, a depender da sua situação. Mas elas não podem estragar a sua vida.
elas não podem parar o que você é. Sabe por quê? Porque você não é apenas aquela pessoa que bateu o carro. Para, olha, abre o zoom, né, e veja num panorama geral quantas coisas você e eu temos para agradecer, além de um problema que passou na sua vida, irmãos. Tem muita coisa para a gente olhar e dizer: não, eu tenho uma família, irmãos, maravilhosa, eu tenho filhos maravilhosos, acabei de mudar para o nosso apartamento no Guará, estou feliz demais que a gente está morando no Guará de novo, eu tenho tantas coisas boas. Se o diabo queria manchar o meu tempo de alegria com esse acidente, ele está muito enganado, porque eu tenho mil razões para glorificar a Deus, mesmo tendo um capítulo difícil. Capítulos difíceis acontecem, mas como eu disse, a palavra é um capítulo. Você não vai ficar nesse capítulo para sempre, irmãos. Vira a página, vira a página. Teve um problema no seu relacionamento, no seu casamento no passado? Perdoou, em nome de Jesus, vira essa página, segue a jornada, libera um perdão verdadeiro e vamos continuar, porque há muita coisa de Deus para a gente viver. Será que você pode receber isso em nome de Jesus no seu lugar? Nós temos muito a viver e para entregar ao Senhor ainda na nossa história. Neemias não reduziu a vida dele àquele momento de fracasso, aquele momento de tristeza. E nós às vezes temos essa tendência de olhar o negativo, de olhar o problema, no meio de um tanto de notícias boas. Quantas vezes eu faço isso nos gabinetes aqui, irmãos? Que as pessoas vêm com alguma queixa de alguma área da sua vida, e a pessoa fala, e a perspectiva que o ser humano tem quando está dentro do problema é que só existe aquilo na vida dele. Eu só sou uma pessoa infeliz profissionalmente. Eu só sou uma pessoa infeliz no casamento. Mas você tem tantas outras coisas, tantas outras conquistas para glorificar a Deus. Por que que a gente dá tanto peso nas coisas difíceis? Não, irmãos, não precisa ser assim. Vamos colocar peso nas boas notícias maravilhosas. Você está aqui com saúde, você está aqui porque você não está com Covid. Eu espero, né, irmão, que você não esteja com Covid e está aqui no culto de celebração. Todo mundo espera também que você não esteja com Covid, né? Então, isso é motivo de glorificar a Deus, irmãos, de exaltar o nome do Senhor. Se você tem um emprego, emprego virou artigo de luxo nesse tempo de pandemia, irmãos. Não é qualquer um que tem emprego não nesse tempo. Vamos agradecer a Deus. Você tem uma casa, você tem condições, você fez várias refeições hoje, você tem um automóvel, se não tem, tem ônibus, tem dinheiro, tem Uber, tem tantas condições e mais do que tudo isso que eu falei aqui, que são questões materiais e passageiras. Você tem acesso à salvação em Cristo Jesus. Isso é o maior presente que o ser humano pode ter. Então, transponha essa fase em nome de Jesus, porque não vou falar vai passar não, já passou. Amém? Segunda atitude incomum de Neemias: ele sentou, chorou, lamentou por alguns dias. O que que ele foi fazer depois? O texto conta: estive jejuando e orando perante o Deus dos céus. Depois que ele cai no momento de tristeza, se levanta, o que que ele vai fazer? Ele foi para o boteco beber, irmão? Não. Ele foi para as redes sociais falar, enxergar a vida dos outros que são melhores que a dele? Não. Ele foi reclamar e achar algum culpado para o seu problema? Ah, quem que eu vou culpar pelo meu problema? Não. O que que Neemias foi fazer? Foi orar. Ele foi jejuar. Ele foi falar com Deus. Ele foi dizer: Senhor, eu estou aqui nessa situação e preciso de ajuda. Sabe qual a primeira atitude que nós temos que ter depois do choro? Lógico que é a primeira reação natural do ser humano. Depois do lamento, depois que a gente passa dessas coisas, vai orar a Deus. Busque a Deus por uma resposta para o seu casamento. Busque a Deus por uma resposta para a sua vida profissional, para o seu caminho. Deus vai lhe dar uma direção para que você possa identificar o seu caminho. Sabe por quê, irmãos? As batalhas, elas são vencidas primeiro no âmbito espiritual. Você para e pensa: quantas vezes você já fez isso na sua vida? Assim, amanhã vou ter uma conversa com o meu chefe no trabalho. Amanhã tem uma reunião tal. O que que eu vou falar? Às vezes a gente se prepara, né?
vai fazer uma entrevista de emprego, alguma coisa. Mas no cotidiano do dia a dia, você tem uma demanda com a sua esposa. Quantas vezes você parou e pensou, vou conversar com a minha mulher quando eu chegar em casa. O que, que eu vou falar para ela? O que, que eu vou falar para o meu marido? Qual que vai ser o meu... Tem que refletir antes, irmãos, de falar. Tem que orar a Deus, tem que colocar nosso coração no céu e dizer, Pai, me ensina, o que, que eu falo para essa mulher? O que, que eu falo para esse homem? Me bota as palavras na minha boca, me ajuda. Neemias, quando ele vai, né, antecipando um pouquinho, falar com o rei, no meio da conversa, diz a Bíblia, que ele parou e orou. Olha só, ele, antes de falar com o rei, ele faz uma breve oração ali, uma oração express. O rei conversa com ele, o que está acontecendo contigo, Neemias? E diz a Bíblia que ele orou a Deus e depois falou, como é que ora falando com o rei? Ele está orando ainda, irmãos? É porque ele era um homem que vivia em oração, ele está orando na mente, ele está conversando com a pessoa e está ligado em Deus. Deus, fala comigo aqui, Deus, me ajuda nessa demanda, me ajuda nesse processo, irmãos. Sabe o que é isso? É uma vida de oração. Nós estamos jejuando, não estamos? Amém, irmão? Jejum de carne, de televisão, de café. Que beleza, orando direto. Deus está respondendo, irmãos. Deus está respondendo nossa oração. E aí, olha só, a boa notícia, no meio da má notícia. Bati o carro, como eu já falei, né? Quando eu saí do carro, pastor Técio, saí do carro, já esperei um cara endemoniado, né? Porque você bate atrás de uma pessoa, a pessoa já recebe ali na hora um bando de capeta para poder revidar de você. O cara tranquilo. Saiu do carro, ô, meu irmão, eu falei, cara, me desculpa, não deu tempo de frear, não, eu vi, cara, o caminhão estava na frente, quase que eu não consigo também, quase que eu bati no carro da frente, eu falei, vamos encostar o carro ali, eu falei, vamos, encostamos, batemos um papo tranquilo, irmãos, para mim, pode não ser para você, para mim, isso é mão de Deus, irmãos, você se envolver num acidente de carro e não ter discussão, não sai ninguém nervoso do carro, todo mundo tranquilo, eu conversei com ele, irmãos, ele não pediu meu documento, nada. Eu peguei meu telefone, dei para ele e falou, não, cara, tranquilo, tranquilo, de boa, anotou minha placa e nem quis ir. E tanto é que eu estava indo para um compromisso, Taguatinga, e não mudei meu compromisso, não, eu fui. Cheguei lá com o carro batido, parei, não abri a porta do motorista, não deu para abrir, porque a pancada travou. Saí pelo banco do passageiro, fui para a reunião, não falei nada para ninguém na reunião, porque você não tem que ficar, né, levando má notícia para os outros. Logo na manhã, tá ali, eu lidei com a minha má notícia, mas no meio da má notícia, tem boas notícias. Eu não machuquei, eu estava sozinho no carro, não estava com meus filhos, não teve nenhum acidente, o cara era gente boa, acho que eu vou ficar até amigo dele, irmão, depois dessa, o cara é gente boa demais. Tanto é que foi arrumar o carro, olha só, completando a boa notícia. Foi arrumar o carro lá no Elenai, aí chegou lá, Elenai disse que ele chegou e falou, ó, eu quero tudo original. Aí, se eu tivesse lá, eu já tinha, né? Ai, meu Deus do céu, eu vou morrer. Porque um para-choque original não é menos de 2 contos, né, meu? Para-choque, capô, sei lá, que vai ter que trocar e tudo. Aí o cara chegou, eu quero tudo original. Eu falei, não, tá bom, senta aqui que eu vou te mostrar os preços. Que o cara vai ter que pagar, né? Que o pastor vai ter que pagar. Aí parou, mostrou pra ele, falou, poxa, é caro, hein? O cara do carro, é caro, hein? Não, pode pegar lá na Ganorte mesmo, usado, não tem problema não, só tem que ficar perfeito o serviço, mas pode pegar usado mesmo, não tem problema não. Irmão, se isso não for Deus, eu não sei mais o que é Deus, irmão. Entendeu? Eu creio e eu vejo Deus em tudo, na minha vida. Sabe por quê? Porque a minha vida está nas mãos dEle. E eu estou vivendo em jejum e oração. E o que acontece comigo é porque Ele permitiu. Então, glória a Deus. Aleluia. E vamos embora. Jejuar e orar. Vamos vencer essa batalha em oração. Não apenas no mãozão, né? Vamos orar, irmão. Vamos resolver espiritualmente. Terceira atitude em comum de Neemias. Presta atenção. Neemias fez um plano para sair da situação. Neemias tinha um projeto na cabeça dele e ele queria chegar no rei para fazer um pedido. Ele já tinha um projeto na cabeça dele do que ele ia pedir, irmãos. Ele não ficou lamuriando, olhando a situação e disse, meu Deus, que tragédia aconteceu. Não, agora vamos fazer um plano para ver como nós vamos sair da situação. E olha só, sabe quando ele fez o plano dele? Em oração. Vem comigo no texto, vem comigo. O capítulo 1 de Neemias,
ele discorre uma oração que ele fez a Deus. Você vai ver que a partir do versículo 5, ele disse: ah, Senhor, e começa a orar. Fala, lembra a palavra de Deus. Você vê que ele era um homem que tinha experiência com Deus. Aí no versículo 11, presta atenção. No versículo 11, ele fala assim: Senhor, estejam, pois, atentos os seus ouvidos à oração do teu servo e à dos teus servos que se agradam de temer o teu nome. Concede que seja bem-sucedido o teu servo e dá-lhe mercê perante este homem. Nesse tempo, eu era copeiro do rei. Ele faz um parênteses aqui, né? E ele fala: me dá mercê perante este homem. Qual homem que ele está pedindo mercê a Deus perante? O rei, que era o chefe dele. Ou seja, ele está planejando em oração conversar com o rei. Ele está fazendo um plano. Agora deixa eu te dar uma notícia que você não sabe. No começo do capítulo 1, você vai ver aqui a data que ele registra. Ele fala assim, ó: no mês de Quisleu. Os nomes estranhos não importam, se quiser botar no seu filho, fica à vontade, eu não vou colocar nos meus. No mês de Quisleu, aí ele fala o fato, certo? Ou seja, o primeiro capítulo, a notícia chegou para ele nesse mês. Capítulo 2, que é quando ele conversa com o rei, qual é o mês que está aí? No mês de Nissan. Ou seja, no calendário judaico, depois você pesquisa, do capítulo 1 para o capítulo 2, passaram-se 4 meses. 4 meses. Ele não teve uma ideia e no outro dia foi conversar com o rei, não. Ele maturou aquilo em oração, irmãos. Ele fez um planejamento em Deus. Ele recebeu aquilo em oração. Ele organizou o coração dele. Ele foi se preparando para essa conversa que ele ia ter. E na oração ele conta isso para nós, porque ele fala com Deus: Senhor, me dá mercê, me dá, abre o coração desse homem para o que eu vou pedir para ele. Ou seja, é um planejamento amadurecido para sair da situação do problema. Há um problema instalado na sua vida hoje? Existe uma situação difícil para você enfrentar, que provavelmente exista, porque um ser humano adulto tem desafios para resolver, problemas para resolver. Qual é o seu plano para resolver essa situação? Nós precisamos de um projeto, irmãos, de um planejamento, especialmente um plano que nasce no quarto de oração. Um plano que nasce com o nosso coração colado com o coração de Deus. Sabe por quê? Porque aí a gente vai ter certeza que esse plano não nasceu do homem, nasceu do coração de Deus. Aleluia! Neemias tinha certeza disso. Vamos para a Bíblia? Olha só o que diz a palavra do Senhor. Abre aí comigo. Neemias 2, versículo 12. Neemias falando do seu plano. Olha só. Então, à noite me levantei e uns poucos homens estavam comigo. Não declarei a ninguém o que o meu Deus pusera no meu coração para eu fazer em Jerusalém. De quem era o plano que Neemias estava executando, irmãos? Era de Deus. O plano que Deus colocou no meu coração para Jerusalém. Eu profetizo que Deus vai revelar os planos dele para você. Você vai viver os planos de Deus, os sonhos de Deus, em nome de Jesus. Você vai executar aquilo que é o sonho de Deus para você. Aleluia! Há alguns anos atrás, quem estava aqui viu, e você que está chegando agora está vendo, né, e sabendo disso nesse momento. Nós recebemos de Deus um plano de construir um prédio. Do nada, não tínhamos praticamente nada perante o desafio que estava proposto. Mas eu tinha no fundo do meu coração a convicção de que isso era um plano de Deus. E quando nós temos a certeza que estamos vivendo o plano de Deus, irmãos, a gente tem certeza que a vitória vai chegar no final desse plano. Em vários momentos eu me desesperei. Quem é das antigas sabe, né? Desafio gigante, parcelas altíssimas para pagar por mês. Meu Deus, como vamos fazer? Mas eu confortava o meu coração com uma frase, dizendo: essa obra não é minha, essa obra é de Deus, esse plano vem do coração de Deus, e para a glória do Senhor, nós não devemos um centavo dessa construção, irmãos. Nada, está tudo pago, quitado, para a glória do Senhor. Isso é para aplaudir, irmãos. Aleluia! Por que tivemos êxito? Porque era um plano de Deus, não era nosso. Qual o plano que Deus tem para o seu filho, irmãos?
Às vezes você enche sua cabeça de plano, meu filho vai ser isso, vai ser aquilo, eu vou colocar meu filho nas melhores escolas, ele vai ser advogado, vai ser médico, vai ser aquilo outro, vai ser pastor, vai ser empresário, vai ser... Ok, é lindo você sonhar alguma coisa para o seu filho, mas qual é a expectativa de Deus para ele? Qual é a expectativa de Deus para a sua família, para o seu casamento, para a sua história? Hoje, Deus está aqui dizendo para você assim, eu quero muito escrever junto com você o plano da sua vida. Eu quero muito ter um tempo com você para te dizer dos sonhos que eu tenho para você. Porque ele diz na palavra dele, eu é que sei os pensamentos que eu tenho acerca de vós. Pensamentos de paz e não de guerra, para vos dar o fim que desejais. E ele sabe, ele tem planos para nós. A Bíblia diz que nossa vida está escrita na palma da mão dele. Que ele conhece os nossos dias todos. Desde antes de sermos gente formada, ele já nos conhecia. Antes que a palavra chegue à nossa boca, ele já sabe todas elas. Ele esquadrinha nossos pensamentos, irmãos. E ele nos ama e deseja um futuro glorioso para nós. Você pode levantar sua mão e dar um glória a Deus aí bem forte no seu lugar. Ele tinha um plano que veio do coração de Deus. Meu pai, isso é muito forte. Quarto lugar. Ele planejou e realizou seu plano com determinação e foco. Irmãos, são ferramentas importantes para você poder dar uma virada na sua vida, viu? Ele executou o plano com determinação e com foco. Prepare-se. Toda vez que você se levantar para executar um plano, o diabo vai levantar alguém para olhar para você e dizer, não vai dar certo, para isso, some. Desiste, não é para você. Toda vez que você se levantar para executar um sonho, vai ter gente que vai olhar e vai dizer, para com isso, rapaz, vai fazer outra coisa, isso não vai dar certo, não é para você. Mas se o plano nasceu no coração de Deus, ele vai passar por essa prova e ele vai permanecer em nome de Jesus. Amém, irmão? Pode ouvir um amém aí? Neemias está lá. Conseguiu o recurso, chegou em Jerusalém, começou a reconstruir os muros. De repente, se levantam os endemoniados e chegam lá. Abre aí comigo a Bíblia. Vamos para esse texto, no capítulo 6. Os nomes desses aqui eram Sambalate e Tobias. Endemoniados, irmãos. Loucos para tirar Neemias do plano de Deus. Neemias 6, 3. 2 e 3. Diz assim, Sambalate e Gesem mandaram-me um recado, vem, encontrem-nos nas aldeias, no vale de Ono, porém tentavam fazer-me mal. Enviei-lhes a resposta a dizer, estou fazendo uma grande obra, de modo que não posso parar. Por que eu pararia a obra enquanto iria ter com vocês? A resposta de Neemias para aqueles que tentavam tirar ele do foco de Deus era, eu estou envolvido numa grande obra e não posso parar. Eu não vou perder o meu foco, eu vou prosseguir e vou vencer essa jornada em nome de Jesus. Qual é o plano? É servir a Deus. Não largue esse plano em nome de Jesus. Qual é o plano? Restaurar minha família. Siga firme, Deus é contigo nessa caminhada em nome do Senhor. Qual é o plano? Eu quero construir uma vida profissional abençoada. Segue firme nesse plano. Planos nobres exigem perseverança, mas garantirão o sucesso lá na frente, em nome do Senhor Jesus. Então, ele vai e insiste, mas eles não desistiram. Diz Neemias, no próximo versículo, eles fizeram 4 vezes a mesma coisa. 4 vezes, Neemias, vem cá, larga essa obra, vamos ali conversar. Neemias, para que você vai nessa igreja? Para que você vai insistir nisso? Para que você vai insistir na santidade? Olha aí o que está acontecendo ao seu redor. Para que continuar fazendo isso? Para. E a resposta dele foi, 4 vezes respondi a mesma coisa. Eu estou envolvido numa grande obra, de modo que não posso parar, aleluia. Deus está procurando pessoas comprometidas com a sua obra. Deus está procurando pessoas comprometidas com planejamento, com sonhos, irmãos. Olha só o que Deus está nos trazendo hoje. Aí, eu e você, às vezes, idealizamos a pessoa. A gente olha os personagens da Bíblia e pensa assim, Neemias,
estava lá no palácio, era querido do rei, cheio de privilégios, cheio de acesso, recebeu do rei doações. Era muito fácil para ele resolver o desafio da vida dele. Será que era fácil mesmo, irmão? Aprofunda um pouquinho comigo na história de Neemias. Neemias, segundo os estudiosos, possivelmente era um eunuco. Você sabe o que é um eunuco, irmãos? É um camarada que é pego à força para trabalhar numa casa de um maioral da sociedade, no caso era um rei, e ele é castrado para cuidar das mulheres do rei e não ter relações com ela. Ele é transformado numa outra pessoa, contra a sua vontade, para fazer um serviço numa casa. E Neemias, talvez, se isso realmente fosse verdade, for verdade na vida de Neemias, fosse verdade, ele carregava, imagina a quantidade de marcas que esse homem não trazia na sua história emocional e física. Sabe por que acreditam nisso? Vem comigo na Bíblia. No capítulo 6 mesmo, esses inimigos de Neemias, eles chamam um profeta, subornam um profeta, para tentar levar Neemias para se esconder dentro do templo. Olha a resposta dele. Vai lá para o templo, versículo 10, capítulo 6, versículo 10. Vamos juntamente à casa de Deus, já estou no meio do versículo, tá? Lá no templo, e fechemos a casa de Deus, porque virão te matar, aliás, de noite virão te matar. A resposta de Neemias foi: porém eu disse, homem como eu fugiria? E quem há como eu que entre no templo e viva? De maneira nenhuma entrarei. E ele continua dizendo e diz: então percebi que não era Deus que enviara. Tal profecia falou contra mim. Versículo 13. Por isso me subornaram, para me atemorizar, e para que eu assim viesse a proceder e a pecar, para que assim tivesse motivos contra mim. Olha só, ele falou que entrar no templo seria cometer um pecado. E aí você vai para a lei e você descobre que homens castrados não podiam entrar no templo, porque isso era um pecado perante a lei. Possivelmente, Neemias era um desses homens. Ah, é um super-herói. Irmão, um super-herói cheio de marcas da vida. Um super-herói cheio de dores que a vida reservou para ele. Cheio de limitações, de memórias tristes, angustiantes, de sofrimentos. Mas as memórias de Neemias não foram mais fortes do que a sua decisão e a vontade de Deus de que ele fizesse o propósito de Deus na sua vida e na sua história. Para com esse mimimi de vitimismo, de dizer que a sua vida é terrível, é difícil. Meu Deus, para mim não vai dar certo. Não importa, está aqui esse homem como exemplo. Qual foi a sua jornada? Levante as âncoras que te prendem no seu passado e vamos prosseguir, porque há uma longa jornada para vivermos pela frente e o Senhor há de nos sustentar nessa caminhada em nome de Jesus. Ele joga para trás isso e olha que show! Um camarada que literalmente não é mimimi. A lei de Deus impede ele de entrar na casa de Deus. A lei fala: você não pode vir na minha casa. E eu continuo servindo a esse Deus. Aleluia. A lei, como que eu vou ser excluído da casa de Deus? Não posso entrar na casa de Deus? A lei fala isso. Mas não interessa. Eu sei quem esse Deus é. Eu amo. E eu não tenho relacionamento com ele só no templo, não. Eu tenho vida com Deus. Eu estou me relacionando com ele. Que exemplo para nós nessa geração que tudo agora é problema, desafio, meu Deus, ah não, você não pode falar nada com ninguém, que a pessoa já se ofende com você, ai não podia ter falado isso comigo. Irmãos, em nome de Jesus, vamos engrossar essas cascas aí, não? E vamos levantar nossa cabeça, vamos seguir a nossa jornada em nome de Jesus, porque há uma longa jornada. Bate no seu peito comigo e diga assim: há uma longa jornada para você trilhar. Há uma longa caminhada para você. Então, ó, fortalece essas pernas suas aí, meu irmão. E vamos caminhar. Porque Deus tem muita coisa para nós. Posso ouvir um amém seu? Glória a Deus. O detalhe mais importante da vida de Neemias vem agora.
Neemias só conseguiu viver tudo o que ele viveu e ter todas essas atitudes, que você também já pode ter pensado isso, porque ele era uma pessoa que tinha acesso ao rei. Ele tinha intimidade com o rei para conversar, para se aproximar e para pedir. E você está pensando que eu estou falando do rei Artaxerxes, mas eu não estou falando do rei Artaxerxes. Eu estou falando que o diferencial na vida de Neemias era o acesso que ele tinha ao rei dos reis, e não ao rei Artaxerxes, que é um rei humano que reinou durante alguns anos na época dele. Eu estou falando do rei eterno, daquele que era, que é e que há de vir. O acesso que Neemias tinha não era um homem. A sua solução não está na mão de um homem, meu irmão, minha irmã. A sua solução está na mão do nosso rei, que é o Senhor Jesus. Aleluia! Qual o segredo de Neemias então? Está no primeiro... No primeiro capítulo, ele fecha, se fecha ali num local de oração e vai conversar com Deus. E vai falar com seu Criador com intimidade. Vamos abrir nosso coração para o Senhor agora? Você pode ficar de pé no seu lugar? Nós vamos clamar a esse Deus tremendo, maravilhoso. Conta a sua história para Ele. Eu não conheço, não sei exatamente a situação que você está passando. Sei de alguns que me procuram, que estão passando por desafios, por momentos de dificuldade, é fato, mas o Senhor te conhece. Abre o seu coração agora para Ele. Qual é o seu desafio hoje que você quer abrir para o Senhor, para dizer: Pai, está aqui a minha história, essa aqui é a minha marca. A marca de Neemias era uma, qual é a sua? Que você quer abrir, jogar diante de Deus agora e dizer: Pai, eu quero abrir o meu coração diante de Ti e declarar em nome de Jesus que, apesar da luta, apesar, ó Pai amado, das dificuldades, eu me levantarei e eu vou prosseguir a minha caminhada em nome do Senhor. Vamos adorar o Senhor com essa canção e você vai orando a esse Deus maravilhoso. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Pressão que esteja a situação, o controle ainda está na palma de tuas mãos. Choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei. Todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Todavia me alegrarei. Essa letra, que diz respeito às palavras de Abacuque, elas revelam duas formas de enxergar a vida, o mundo, os desafios. E que nós vemos na palavra de Deus essas formas se manifestarem de uma forma muito clara. Davi está diante do rei, né, diante do guerreiro Golias, e as palavras
de Davi para Golias são: você está vindo para mim com espadas, com lanças, com escudos. O que que Davi está dizendo? A nossa visão, Golias, é diferente. A nossa forma de ver o mundo é diferente. O mundo se baseia nas suas próprias armas. O mundo se baseia na sua condição. O mundo se desespera porque a condição exterior está abalada. Mas nós não somos assim. A nossa confiança está no nome do Senhor dos Exércitos. Aleluia! É nele que nós confiamos. Nós não confiamos nos carros ou nos cavalos. Nós fazemos menção do nome do Senhor dos Exércitos. Aleluia! Salmo explica muito bem isso, irmãos. Uns confiam em carros e em cavalos. Nós no Senhor. Eles se encurvam e caem. Nós caímos também, mas nós nos levantamos de novo. Aleluia! E essa é a palavra de Deus para você hoje. Hoje Deus está te levantando de novo. Deus está te erguendo de novo. Em nome de Jesus, você que está em casa, ouve essa palavra. É dia de se levantar agora. Uns se encurvam e caem, mas nós nos levantamos e estamos de pé. Aleluia! Glória a Deus! Vamos declarar em nome do Senhor. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Em nome de Jesus, levante suas mãos assim. Eu quero profetizar sobre você. Eu declaro sobre a sua vida em nome de Jesus que a força do Senhor é a sua base. A força do Senhor que não muda é a sua estrutura. E as situações que acontecem ao seu redor não serão capazes de te fazer parar. Pelo contrário, você se levanta hoje para declarar em nome de Jesus que há um novo amanhã nascendo hoje em nome de Jesus. Aleluia! E o Senhor derrama sobre você graça para vencer todos os desafios da sua história em nome de Jesus. Se você recebe, aplauda o nome do Senhor no seu lugar. Obrigado, Deus. Nós te adoramos, papai. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Que você possa ruminar essa palavra nessa semana e que o Senhor abençoe sua vida de uma maneira inacreditável em nome do Senhor Jesus. Eu quero louvar a Deus por você que veio no culto presencial, você que veio no culto online. Que Deus abençoe você aí de uma forma muito abençoada mesmo, de uma forma especial em nome de Jesus. E nós, como eu disse no meio do culto, já estamos voltando com as nossas atividades. Logo você vai receber aí os avisos dos eventos que vamos voltar, tanto presencialmente como online. Tamo junto para seguir a nossa jornada. Amém, queridos? Faz assim com o seu braço, aquele abraço virtual, pelo menos, né? Pelo menos à distância, né? Vamos dar aquele abraço, pelo menos à distância. Que o Senhor abençoe a sua semana, que o Senhor abençoe a sua família, que você seja luz por onde você for. Que Deus abençoe você e a sua família de uma forma tão forte que as pessoas olhem para você e digam: essa pessoa é diferente, essa família é diferente. Vão no amor e na graça de Deus. Você que está em casa, receba esse abraço do Senhor em nome de Jesus. Vamos agora, recebe o abraço de Jesus da Igreja VIP. Que Deus te abençoe. Força para todos nós nesse recomeço em nome de Jesus. Aplaude ao Senhor Jesus. Vamos na bênção de Deus. Beijo no coração de todos. Beijo para você que está em casa. Um abraço. Fiquem com Deus.